Na primeira epístola de João, verso 2, 23, fala assim: aquele que nega o filho não tem o pai, e aquele que confessa o filho tem o pai. Resumindo, varão, se você quer falar com Deus, o único caminho é Jesus. Jesus é minha segurança aqui nesse planeta Terra. Eu tendo Jesus ao meu lado, não temo fome, peste, guerra. Jesus me dá força e poder, com Ele eu não sinto pavor. Eu posso todas as coisas com o poder do meu Senhor. Jesus é meu irmão mais velho, que traz por dentro do peito a diferença que eu não sou perfeito. Posso negar que às vezes começo a vacilar ao sentir as injustiças que chegam para castigar, mas clamo pelo seu nome ao enfrentar os perigos. De novo, Jesus me socorre.